7 years old. Today I am going to talk about my pink bread. Martina's pink bread. So let's go to the recipe. Put 1 chopped beet in the blender. Add 1 cup and a half of warm water. Sift the beet juice. Add 15 grams of ferment and 1 teaspoon of sugar. Add 1 egg, 3 teaspoons of salt, and 3 tablespoons of oil. Slowly add 4 cups and a half of flour. Knead the bread and let it grow for 1 hour. Bake it for 40 minutes. Have a great meal. Did you like it? Now someone very important is going to talk about my bread. This person knows a lot about healthy. But the video is in Portuguese because this person comes from Brazil. Pessoal, aqui é a Nutri Carol e eu vim aqui para falar para vocês do pãozinho cor-de-rosa da Martina. Esse pãozinho é uma delícia e ele tem um ingrediente especial aí dentro que deixa ele dessa cor assim, cor-de-rosa. Vocês sabem qual que é? É a beterraba. A beterraba é um vegetal muito importante para a nossa saúde. Ele é riquíssimo em ferro. O ferro deixa a gente forte. O ferro é importante para evitar a anemia. Além disso, a beterraba tem antioxidantes. Os antioxidantes ajudam a gente a não envelhecer rapidinho. Isso não é bom? Então, pessoal, vamos experimentar o pãozinho cor-de-rosa da Martina e ficar bem forte, assim que nem um homem de ferro. Um beijo!